Ibope matou hoje um homem por engano. A polícia sul-africana abriu fogo contra mineiros em greve. Os policiais armados avançaram sobre os moradores. Parecia uma cena de guerra. No Egito novamente. A polícia voltou a reprimir. Qualquer dinheirinho, aqui a polícia é uma gangue. Querem sangue, são canibais. Cães treinados pelo Estado, com acais e bombas de gás. Enquanto a escola te emburrece, a TV te entretém. A religião te enlouquece, mas o lucro vai pra quê? Se tu tem olhos pra ver, tão te esfregando na cara. Porém, quem tem voz não fala, se tu tenta, alguém te cala. É isso que acontece quando nós confiamos nos nossos representantes, sem pensar que eles defendem outros interesses. E os interesses que a Prefeitura de Niterói e o governo do estado representam são os interesses da classe burguesa. Os trocados com a dignidade ferida. Minha ferida exposta. Eu procurei saída, não encontrei resposta. Uma fase de emergência, um plano de resistência. Um mundo com meus soldados, muitos preparados, meu quadro de violência. Eu vejo somos doce, quero o meu lado se faz. Já que o alvo está osso, quem te bota a mim, quem te pega de paz. We'll be right back.
É guerrilho, jogo do crime doidão. Ficou quem tem fé, também disposição. Cada beco da cidade guarda um pouco da guerra. Um projétil que acerta, um projétil que erra. Sempre na disciplina, fangueiro tá na rima. Ouvindo jovelina, de rolha nas esquinas. Rataria nato, fechadão desfavelado. Não existe paz aqui, paz pra minha. Desenrolado, pra vacilão que vem tramado. Fica enterrado, velado de caixão fechado de rolé. Na vermelha, ele é amarela, Avenida Brasil. Molecada dando tiro de fuzil.